Andrew, nós. Boa. Volta. Puta. É nóis. Boa, boa. Volta. Volta, volta. É nóis? Melhor ainda. Marcar. Ah, tá todo mundo. Todo mundo morto já. Cara, tudo na cachaça. Hoje o pessoal tá reconhecido. Venir, venir. Encosta nele, encosta nele. Vai, vai. Vai. Boa, tio. Boa. Golaço! Ele encheu o tempo todo o especial gargalo. Tá maluco, Gans? Fala pra ele. Aí, ó, pra chutar. Uia! Boa! Isso aí, Neto. Vai,
Olha o Eto nas costas, Lu. Olha o Eto nas costas. Boa. Oi? Quem? Quase. Puta que pariu, velho. Ladrão. É nóis. Olha as costas aqui. Boa. Boa, Dogo. Mentira, o Grandão. Ele vai tocar sem for, não. Ele faz o gol. Você toca pra ele, ele come, ele não volta. Olha as costas, Dogo. Boa. Boa, Douglas. Adriano. Balão.